Oi, gente, tudo bom? Hoje a gente veio passear num castelo. Não dá pra ver agora, porque a gente tá andando ao redor tipo uma floresta, numa trilha, Parque. num parque, tá? Aqui é super bonito, ó. Tem água pra todo lado, tipo umas lagoinhas e floresta e tal. Tá tudo verdinho. E eu vou gravar um pouquinho pra vocês verem. Um pouquinho da Dinamarca. Fazia bastante tempo que eu também não tinha gravado. E é isso, eu vou filmar um pouquinho pra vocês. E vamos ver no que vai dar esse vídeo, tá? Beijo. O que é esse pinguim? Na água? Peixe? Um mosquito? Eric, como sempre, tá dormindo. Olha só. Vai dorme. Ele ama dormir ao ar livre. E aqui que não tem barulho de carro nem de nada, ele aproveita. Ali é porque quando os homens vêm caçar, eles ficam ali escondidos e aí tem uma vista melhor. E nesses lugares que a gente andou por aqui, tem várias escondidas dentro dos matos. Que eu disse, que danada é isso? Aí o mestre me disse que era porque quando eles vão caçar, eles fazem isso. Fica escondido para os bichos não verem eles e pum. Mas aqui tem a temporada de caçar, não é toda hora que a pessoa pode vir, não. Tem o período. E tu tem que ter licença de caçar aqui. Quer um conselho? Não venha com esse tipo de sapato. Cheio de furinho. Aqui é úmido e meu pé agora tá todo molhado. E aqui tem sapo. Um sapo venusso, mas tem. Eu não gosto, não. A gente viu umas pegadas no chão, era pegada de veados. Olha aqui. Aqui tem mais. Quer dizer, a gente acha que é de veado, né? Eu não sei, não. Eu não conheço. Olha isso. E tem que ter cuidado nesse tipo de mato aqui, ó. Que parece urtiga. Coça. Que só a beleza. Ah, deixa eu ver aqui, vai. Só que eu não vou te ver, hein? Acho que tem que ir por ali, ó. Sim. De novo. Então, gente, a gente já andou esse caminho todinho. Pra lá e pra lá. Agora a gente tá voltando e chegamos ali no cachorro. Só que é lá do outro lado. E eu já já mostro pra vocês. E como sempre. Água. Água mais ou menos limpa. Eu não bebi. E lá tá o castelo, hein? E o sol não deixa mostrar, ó. Será que foca lá? Lá. É bem grande. E tem a floresta e tudo. Não é rei nem rainha que mora lá, não. É gente que tem, ó, que comprou e vive lá. É isso, eu vou mostrar mais de perto. E já já a gente vai embora, porque a gente veio só para passear mesmo. Só que é o passeio no parquezinho, floresta. E tem o castelo, né? Bonitão lá. Não é castelo, castelo de princesa e rainha, essas coisas não. Essas coisas não. É castelo de tipo senhores feudais. Que tem dinheiro. Gente que tem dinheiro. Como a gente não tem, né? A gente tem passear e olhar. Então foi isso o passeio.
Foi só pra gente sair de casa, dar uma voltinha por aí nos lugares bonitos. E eu vou encerrando por aqui, porque agora a gente já vai pra casa almoçar, né? E o que, se vocês quiserem ver mais algum lugar da Dinamarca, me escreva aí pra mim, que eu vou tentar chegar lá no lugar e filmar pra vocês. Então é isso. Beijo. Até a próxima. E fica lá com a vista. Tchau!